Gente, lindo! Você não está gravando, está? Tudo bem. A filha que meu pai sempre quis ter. A Biocomp se tornou uma indústria internacional padrão entre os cientistas nas últimas 2 décadas. E nós... Oh, meu Deus! Acho que vou morrer aqui. As buscas aos sobreviventes do avião fretado que desapareceu nos Montes Cascade no início de janeiro. As buscas terminam com decepção e incerteza, pois 2 meses de buscas aéreas não conseguiram localizar nem o avião, nem seus passageiros. Entre os passageiros estavam um cientista da Biocomp, o Dr. Ivan Melick e Tara Knowles, filha de Harlan Knowles, presidente das indústrias Biocomp. A tragédia afeta o Sr. Knowles como pai e como presidente. Recentemente, as ações das indústrias Biocomp caíram por causa das especulações devido aos atrasos e desvalorização de um projeto de pesquisa da companhia. Um porta-voz da Biocomp negou os boatos de qualquer relação entre o desaparecimento do avião e os atrasos e culpou a natureza volátil da pesquisa genética. É muito difícil cumprir com o programa, declarou aos repórteres. Se fossem caçadores de ursos, saberiam isso. Às vezes você pega o urso e às vezes o urso pega você. Assim são as coisas. Emily Savage. Emily Savage, novamente com vocês. Knowles aceitou calmamente o cancelamento da tentativa de buscas e resgates. Incomodado pelas probabilidades, o inconformado Harlan Knowles saiu hoje com a esperança de encontrar sua filha desaparecida. A Biocomp caiu 6 pontos na bolsa quando os relatórios anuais de lucros não alcançaram as expectativas dos analistas. Segundo fontes, o escritor Winston Burg será o guia da missão aos Montes Cascade. Só desta vez, por favor, fale comigo como se eu fosse sua filha. Não é isso, pai. Então nada, não tem problema. Não. Sim. São as nossas melhores lembranças. Eu me lembro como nossa vida era feliz antes da mamãe morrer. Aqui na beirada onde o papai buscava você. Terrível. Pai? Sim. Oh, pai. Vamos! Não, eu não quero isso. Olha, faça todas as chamadas que quiser agora. Quando estivermos nas montanhas, não teremos o sinal. Obrigado. Ei! Tenha cuidado com essas malas. Elas contêm equipamentos que valem igual à sua casa. Não tenho casa. Assim que voltarmos, faremos o anúncio. Não seja estúpido. Isso é abuso de informação privilegiada. Sou Clayton Tyne. Aqui tem um rastreador. É Nick Adams, investigadora forense, analista de acidentes. Ah, sim. Falamos por telefone. Diga que o verão na reunião anual de acionistas na quinta-feira. Ah, eu adoro esse livro. O autor está aqui. Talvez te dê um autógrafo. Ele é o Winston Burg? É. Puxa. Bom, ouviu o que eu falei? Temos muitas celebridades. Olha, por aqui. Vou passar por um túnel, talvez caia a linha.
Ele é Harlan Knowles. Já ouviu falar dele, não é? É o presidente da indústria tecnológica Biocomp. E aquele no computador é Pless. Ele também é da Biocomp. Olha. Eu não esperava esse tempo. Marla, certo? Não sabia que você vinha. É, eu sei. Eu resolvi agora. Clayton, essa é minha cliente, Marla Lawson, da seguradora Brown & Burroughs, de Nova York. É ela quem faz os cheques, então trate-a bem. Bom, nesse caso, é um grande prazer conhecê-la, senhorita Lawson. E eu sou Clayton Tiny, um montanhês ao seu serviço. Ah, Marla. Bom, eu acho melhor embarcarmos. Não, eu consigo sozinha, obrigada. Vou me arrepender deste trabalho? Sim, provavelmente. Quem sabe. Pois é. Oi! Para onde estamos indo? Ao braço Grizzly Point, daí iremos por terra pelo Canyon Smoke River. Calculamos que o avião se acidentou perto dessa área há 2 meses. Ah, é? Eu me lembro. Houve muita atividade aérea e não encontraram o avião. Nem sobreviventes. A equipe de resgate fez busca aérea, mas não mandou uma equipe por terra. Falaram que era muito perigoso por causa do tempo. Uma das passageiras era a filha do Sr. Knowles, Tara. Ele precisa saber o que aconteceu. E encerrar, né? É. Por que a seguradora vai pagar? Falaram do equipamento de pesquisa que se perdeu com o avião. E que seria mais barato acharem o equipamento do que indenizá-lo. E isso é tudo que eu sei. Versão brasileira, Síntesis. Ah, não há mais sinal para celulares. Olhem este lugar. Quantas árvores enormes. Ai, meus pés estão doendo. Tenho saudade da internet. Muito bem, parem já com esse falatório. Procura alguma coisa? Cadiborossauro. Cadiboro? O que quer dizer isso? É uma criatura parecida com uma cobra com 9 metros. Rapaz, há algum problema que eu deveria estar sabendo? Ela foi vista durante 300 anos nos lagos do Alasca até o Oregon. Realmente acredita nessas bobagens? Centenas de pessoas têm relatado isso durante anos. Centenas de charlatões. Umas 30 pessoas em 1953 viram o Cadiborossauro. Imagina só, 30 pessoas. Chega a ser um negócio impressionante. Ele tinha uns 9 metros de comprimento. E ele vivia passando pela margem do rio com o seu rabo enorme e a cabeça parecida com um golfinho. Ei, chefe. Ninguém nunca tinha visto nada igual antes. Você tem sangue nativo, não é verdade? Minha avó era iroquise, se é o que quer dizer. É isso que eu quis dizer. Não. Quer um gole? Não. A existência do dragão de Komodo foi explorada até os anos 60. Muitos viram, mas não havia sido pesquisada. Quem sabe o que tem por aí? É, faz com que a gente pense. Temos informações sobre tudo isso. Tem que ficar falando o tempo todo. Maldita seja. Então, o que é essa criptozoologia é a ciência da vida animal exótica não estudada. Você está falando sério? Todos os dias descobrem-se novas espécies de animais e, na maior parte das vezes, é algum escaravelho ou lombriga albina. Mas, de vez em quando, encontra-se algo grande. Jesus Cristo! Ei, chefe! Você passou sua vida toda aqui. Alguma vez viu criaturas grandes e peludas, quer dizer, além das mulheres daqui? Sabe quantos nomes o Pé Grande tem pelo mundo?
Vejamos. Na China é Aumau Yaren. No Tibete é Yeti, o abominável homem das neves. Na Austrália é Yaoi. No Brasil é Mapinguari. Na Flórida é Skankeik. No Vietnã e Sumatra eu não consigo pronunciar os nomes. E da Rússia e Índia é a mesma coisa. Agora, mais que qualquer lugar aqui no noroeste do Pacífico, ele é conhecido como Sasquatch, certo? Ouçam isso. No norte da Califórnia, em 1883, um grupo de mulheres foram visitar os seus maridos num garimpo de ouro. Imaginem só. Vestidos longos, sombrinhas, saltos altos e perfume francês. Tudo estaria bem se não fosse o perfume francês. Quando elas chegaram, os homens enlouqueceram. Afinal, não tinham contado com mulheres por meses. Mas eu digo uma coisa. Não foram só os homens que elas atraíram. Naquela noite, um Sasquatch, atraído pelo tal perfume, entrou no acampamento e raptou uma das mulheres. E a levou para sua caverna. E transou com ela. Oh, Deus! Você é maluco, cara. Dizem que 9 meses depois, ela teve um bebê todinho coberto de pelo marrom. Ah, por favor, fique quieto. Chega de besteiras. Eu devia ter trazido. Como todos estão se sentindo? Não. Vamos andando. Ei! O maldito roedor roubou meu doce. Temos que subir o rio acima por uns quilômetros. Até onde o rio se encontra. Ele não vai estreitar mais do que isso. Isso vai nos atrasar pelo menos meio dia, não é? Não. Um pouco acima dá para atravessar. Toma, dá uma olhada nisso. Lá em cima. Ele conseguiu atravessar de algum modo. Maldição. Vamos, Marlon. Você consegue, não olhe tá indo pra baixo. Devagar. Não olhe pra baixo. Vamos. É fácil. Vamos, eu não consigo, não tem jeito mesmo. Não olhe pra baixo, olhe pra frente. Imagine que é uma pilha de letras ao portador do outro lado. Eu vou precisar de ajuda. Mulheres chegam ao extremo para ficar com você, hein? O que é isso? Tá me gozando? Medalha de prata, em Cambridge. Verdade? Impressionante. Obrigada. Odeio que minta pra mim. Não banque o inocente, senhora H. Não tem como me humilhar. Estou lendo uma vitrine. Ah, então por que não entra na loja e prova a mercadoria? Talvez eu não pague pelo que posso comprar. Caramba! Tenho a impressão de que não nos contaram tudo. É sempre assim. Ah, sim. Já fui guia de outros caras ricos. Sempre escondem alguma coisa e não contam a outra. É, mas tudo bem. Eles têm seus problemas e eu tenho os meus. Amém. É isso aí. É, amém. Sr. Tani, parece que está pronto para estourar. Nunca fui muito bom em manter as palavras na cabeça sem dizê-las. A angústia de um homem honesto. E isso já me causou problemas no passado. Então, fale. Não vou a nenhum lugar. Bem, talvez não seja o momento certo, mas... Olha, de homem para homem... Poderia me dar algumas dicas, de negócios? Muitos consideram que meus conselhos são bem valiosos. O que tem para me dar? Puxa, vamos ver... Só o que eu posso oferecer é tirar você vivo deste bosque. Duché, olha, ouça isto. Meu pai, antes de morrer, ele me deu este conselho. Ele disse, mesmo no pior momento, quando você estiver por baixo, confunda-os com mentiras e sairá ganhando. A chave, claro, está em você mesmo acreditar. Você mesmo acreditar? É.
Vamos caminhando de novo. Certo. Esperem. Mas que droga. Esses mapas são inúteis. Esse mapa é de 1957 e a floresta cresceu. Ah, Jesus Cristo. Parece que estou sendo observada. Estranho. É só a sua imaginação. Os sentidos das pessoas ficam mais fortes quando estão na natureza. Esse cheiro não é minha imaginação. Deve ser de alguma coisa morta. Vamos continuar. Veio de algum lugar por aí. Escutem, todos vocês fiquem aqui. Esse som parece ser de um humano. Que filho da mãe! No que cheiro! Achou alguma coisa? Não. Nada. Vamos embora. Estamos na decorada que se encontra os seus. Usar objetos naturais como ferramentas. Já chega. Bom, eu já vou deitar. Boa noite. Boa noite. Engraçado, que medo! Ah!
Tem alguma coisa por aqui. Mas o que poderia ser? Seja o que for, eu garanto que vou matá-lo. Ai! Ai, não é bem a Florence Nightingale, sabia? Me desculpe. Sabe, em 83 eu atendi um cara que tinha cortado o pé. Ele cortou com um machado. Aí gangrenou e eu tive que amputar o pé. É, ainda tenho esse pé lá em casa, num vidro. Ah, tá bom, tá bom. Não, é verdade. Por sorte, o saco de dormir e a barraca amenizaram uma mordida. Deve ter sido um urso. São bobos quando são jovens. Vai ficar cicatriz? É difícil de dizer. As cicatrizes são sexy. Não tem algum lugar em que possa desaparecer? Por que um urso iria atacá-la? Ou por qualquer motivo. Talvez porque estivesse sozinha na barraca. Estava comendo alguma coisa? Não. Não, hein? Puxa vida. Oh, escuta, você está... sabe, você está... Aquilo não. Isso não é uma coisa boa por aqui. Eles cheiram o sangue. Obrigada, eu vou me lembrar disso. Vamos lá. Para que é isso? Para tétano. Eu posso ter privacidade, por favor? Oh, é muito bonita, mas eu ia dar injeção no braço. Oh, meu Deus. Maldito seja! Ele é meu! Eu peguei! Essa pele é minha! Com a sua bênção, senhor! Eu quero esta pele. Sorte nossa, o pescoço está quebrado. Nunca vi nada assim. Mas o que está dizendo? Ele quebrou o pescoço quando caiu. Seria a primeira vez. E caiu quando estava na minha barraca. Puxa! Nossa! Mas o que... Podemos parar dentro de meia hora. Cuidado onde pisa. Ai, Seth, olha, eu não aguento mais. Esse cara cheira um iaque morto. Desculpa, eu não te ofendi, ofendi? Ah, não. Prefiro cheirar um iaque morto do que ter um urso que acha que tem um bife tártaro nas calças. Pensei que fosse a minha vez. Sai pra lá, garoto. Tudo bem, vamos. Bom, cara, ele... Ele parece saber o que está fazendo. Sabe, eu li coisas suas anos atrás. Ah, é? É. Incrível. Há quanto tempo conhece o Sr. Burke? Há anos. Frequentamos o mesmo clube. É, eu já li um livro dele, O País dos Leões. É. Tem experiências interessantes. Como você conseguiu sobreviver a tudo o que aconteceu? Eu devo ter sorte, acho. Pessoal, continue andando. Cuidado com a lama. Cuidado com a lama. Por que você parou? Esta trilha foi feita recentemente. O acidente foi para lá. Dias. Pensei iremos que procurava por sobreviventes. Caminho. Então, olha só isto. Ah. O que é?
tem razão. Parece com as pinturas paleolíticas em cavernas descobertas no sul da França e da Espanha. Sabe, as pinturas da França tinham 40 mil anos de idade. É, e nunca foi descoberto nada parecido na América. A caverna do Place. Eu gostei. É incrível se for autêntica. Autêntica? É um lugar muito idiota para fazer uma falsificação. Não passa tanta gente por aqui. É isso mesmo. É sangue. Sangue fresco. Sangue? Como assim? Não é pré-histórico? Não, é... Acho que só tem alguns meses, sinto muito. Ah, ah, mas que perda de tempo. Uma coisa boa, que droga. Tem certeza de que é sangue? Olha, não é sangue humano. Deve ser de um cervo ou de um urso. É um alívio. Então temos alguém que está vivendo aqui como um troglodita. E se alguém pode saber sobre o acidente? Exato, pode ser alguém do acidente. Bom, há casos em que os sobreviventes acabam ficando loucos pelo choque do isolamento. Eu quero dizer, quase 3 meses. Não sabemos o quanto ele já teve que suportar. Você acha mesmo que tem alguém nas redondezas? É possível, mas esse alguém deve estar em péssimo estado psicológico. Talvez sua filha esteja viva. É, estava pensando nisso. Deixa eu ver isso. Onde achou o banho? É da Tara. Tem certeza? O quê? Do que está falando? Ela achou na praia, em Cape Cod. No último dia de vida da mãe, ela colocou no pescoço. Então, onde encontrou isso? Naquela parte da caverna. Certo, pessoal. Parece que temos um sobrevivente aqui. Faremos uma busca na área. Certo. Alguém aqui? Alguém aqui? Nós também não encontramos nada. Nenhum rastro. Vamos ficar aqui mais um dia. Aí vamos para o local do acidente. Como você está? Passamos por um manancial de água quente, não passamos? Sim, passamos. Alguém poderia ser bonzinho e me levar até lá? Eu já tô indo. Alguém que saiba limpar o bumbum sozinho, obrigada. Tá, tudo bem. É melhor levar isso consigo, senhor. Vou usar essa ficar atrevido. Aham. Vamos lá. Obrigada. Diga uma coisa, Burke. Tudo que escreve nos livros é verdade?
Mas o que é que quer dizer com isso? Que você não conhece muito esse tipo de vida. Não vê rastros, atira na barriga dos ursos. Parece que aprendi tudo sentado na sua cama. Bem, faz muito tempo que eu não saio. Mas não fique nervoso com isso, afinal... O que isso lhe importa? Por que devemos segui-lo, Burke? Preciso saber se não ficou mole escrevendo. Poderia fazer uma bobagem. Está certo. Eu poderia cometer algum erro. Então, por que tem que se meter no que não lhe interessa? Boa noite. Imbecil idiota. Enfim, sós. Entendo as pessoas que querem progredir. Pode me passar o óleo de banho, por favor? Sim. Pega. Olha, não pense que não estou tentado. Mas devemos manter isso puramente profissional. Ah, o que é o Projeto Huxley, Sr. H? O que diz? Ah, de repente fica tão sério. Vou começar por dizer que me demiti da Browning Burroughs 4 dias atrás. Me levou 6 semanas inteiras para revisar os livros da sua companhia. Foi uma surpresa descobrir que a Biocomp está endividada há anos. E só o que sobrou de tudo é um pequeno projeto chamado Huxley. Se tiver alguma coisa a dizer, diga. Se bebê ficasse sabendo, rejeitaria seu pedido em 24 horas. Assim, ó. O Huxley estava nesse avião, certo? Por isso estamos aqui. Você não quer admitir isso, não é? Sabe, você e eu somos iguais. Usamos as pessoas para obter o que queremos. Mas devo reconhecer, usar a morte da sua filha para encobrir as coisas? Você vai voltar. O que você quer? Liguei para o seu competidor. Recebi uma oferta de 30 milhões. Então aceito o equivalente em ações da Biocomp. Faremos essa transação quando voltarmos para a cidade. Mas nunca mais fale sobre a minha filha. Legal. Jesus Cristo. Ai, não devia fazer isso. Você está bem? Tô. Eu só estava sonhando. É? Moça, trata de dormir, tá bom? Vamos começar logo cedo. Meu Deus. Vamos cobrir 11 quilômetros quadrados. Só isso?
Ouvindo. Encontrou alguma coisa? Sim. Eu acho que precisa vir ver isso aqui. Onde você está? A uns 20 minutos da caverna. Vamos encontrá-lo. Estamos voltando. O que você acha, Nick? Não tenho certeza. É bem estranho. Não dá para entender. Estranho como? Devemos ir ao local do acidente. O quê? Nós temos provas de que a sua filha esteve... Esteve aqui, mas não está agora. Vamos para o local do acidente. Esse é o lugar. É bem aqui. Esse é o lugar. Foi daqui que foram transmitidas as últimas coordenadas. Então, esse é o local do choque. Mas onde é que ele está? Aviões acidentados não somem. Sinto que estamos perto. O que eu faço com isso? Não dá nem para ver o horizonte. Devia ter algum problema no sistema de navegação. Eu sinto que estamos perto. Perto? Eu pedi para estar perto. Eu não pedi para estar perto. Senhor H. Blas, vem cá um minuto. Segura para mim. Ele parece saber o que faz, não? O que ele vai fazer lá em cima? A neve devia estar nesse nível. Ei, senhor H. Pega isto. É um pedaço da fuselagem do avião. E onde está o resto? Eu não posso acreditar. Para onde está indo, chefe? O quê? Tem os arranhões na casca da árvore? Sim, tenho visto por toda a área. É, eu estou vendo. A pergunta é como eles foram. Foi o avião. Vamos. Vou lhes mostrar. Vamos. Venham. Isso é bobagem. Não há como um avião deslizar tanto assim por entre essas árvores. A folhagem é muito densa. Daria até para esconder um petroleiro nessa área. Agora sabemos por que não foi encontrado. O que está dizendo? Que alguém escondeu o maldito avião? E por que esconderiam? Ou melhor, como? Talvez tenha sido uma força que não entendemos. Eu juro, seu moleque chato. Ei, ele tem o mesmo direito de falar que todos nós. Sabe de uma coisa? Ela fala igualzinho à minha ex-mulher. Ex? E o que aconteceu com ela? Pendurou a cabeça dela na parede como um troféu? Fiquem aqui. Pegos por algo que estava fora do avião. E agora não há sinal dos sobreviventes, nem dos seus corpos. Nada, além do braço que o Sr. Knowles achou. Perguntas? Sugestão. Acho melhor a gente ir para casa, Sr. H. É a minha opinião. Sabe que não podemos fazer isso. Por quê?
Tem uma coisa que precisamos achar que estava no avião. É, o quê? É uma caixa de metal do tamanho de uma sanfona e tem uma alça. Ah. Ei, pessoal, o que se passa? Onde encontrou isso? Estava lá no meio do bosque, senhor. Vou lhe dar um cheque ao portador. Obrigado. Obrigado, Murphy. De nada, senhor. O que é aquela coisa? Se tiver uma bateria carregada, faça o diagnóstico. Tudo bem. Mas o que essa coisa esquisita faz? Não posso lhe dizer. Vamos continuar as buscas. Preciso achar minha filha. Por quê? Você já encontrou o que estava procurando? Por que não diz a essas pessoas pelo que estão arriscando a pele? Não precisa contar nada para ninguém. Aonde você está indo? Eu vou embora. Não vim até aqui por causa de uma maldita caixa. Quanto tempo desperdiçado? Se for, está despedido. Ah, é? É. Sabe de uma coisa, Burke? Pode ficar com seu dinheiro e coma-o no caminho. Tudo bem. Olha, viemos aqui procurar por sobreviventes. Nessa caixa está o futuro da minha corporação. Ouça aqui, isto não é brincadeira. Com certeza tem alguma coisa aqui em cima. Alguma coisa que pode arrastar um avião de 2.300 quilos por vários quilômetros. Que pode arrancar um braço e esfarelar uma pedra. Eu vim até aqui porque me disseram que poderia haver sobreviventes. E quando se trata disso, eu não me nego, entendido? Ficou claro? Bom, sua máquina está em ordem, sua companhia está bem. Eu estou indo. Pode ir. Não precisamos dele. Tudo bem. De homem para homem, eu lhe peço para ficar. Por favor. A Hillcomb trabalha com detectores genéticos desde o começo. E o professor Ivan Melick, há alguns anos, criou o projeto Huxley. Este é o protótipo. É o único que existe. E agora, infelizmente, ele é um epitáfio. Que seja, o que ele faz? Quer ver o que ele faz? Com licença. Au! Pegue, teste isso. Está acessando. Você é mulher? Tem 16 avos de negro por parte de mãe. Teve um problema cardíaco quando pequena. E precisa usar óculos. Está de lentes de contato? Sim. De onde tirou essa informação? O Huxley pode isolar instantaneamente e identificar o espectro da história genética de qualquer ser vivo. Sabe quanto demora para fazer isso em laboratório? Uhum. Pense nas utilizações. Médicas, forenses e também legais, de todo tipo. Muito dinheiro. O que foi? Tem uma coisa extremamente incomum aqui. Isso realmente é estranho. Acha que isso foi devido ao acidente, alguma pancada ou uma coisa assim? Não, já fiz um diagnóstico. Está tudo bem. Todo ser vivo da Terra foi registrado no banco de dados do Huxley através de amostras e referências. Está parecendo um primata. Mas a hemologia é diferente de todas as que eu já vi. Quer dizer, os dados foram carregados há 10 semanas, ou seja, dias depois do acidente. Usaram sangue. Um brinque, rapaz. Credo. Não entendem o que isso significa? Depois de 100 anos de brincadeiras, fotos sem nitidez, agora temos a prova científica de que o Sasquatch existe. Quer dizer, o código genético completo vai ficar na história, a descoberta antropológica que já aconteceu. Não inventa mais. Sem falar em como vai afetar as ações da Bioconta. Revisei o sistema elétrico do avião. Há muitos fusíveis queimados. Pane geral é a causa mais provável do acidente. Mas fica uma pergunta. Por que o TLE errou tanto o cálculo se o local do acidente foi a 8 quilômetros daqui? O transmissor foi destruído no impacto, mas as leituras até aquele ponto deveriam ser exatas. Sabem o que eu acho? O quê? Eu acho que o avião foi levado até onde o encontramos. Sabe quantos homens são necessários para arrastar aquela coisa? Não. A nave teria tornado muito mais fácil. Nunca mencionei que foram homens. Uma leitura inexplicável numa máquina.
Um TLE que falha em sua única explicação. Um homem macaco mitológico? Eles existem, tá bom? Há referências de lendas anglo-saxônicas no folclore russo e na mitologia grega. Ei, por favor. Eles existem há milhares de anos. Bem, eu posso dizer uma coisa. As tribos locais, elas aceitam o Sasquatch como algo real. Eu nunca vi um, mas... as pessoas desse lugar acreditam. O homem branco só chegou nessa região faz uns 150 anos. 30% desse continente é inexplorado. Há regiões onde o homem nem pisou e esta aqui poderia ser uma delas. Eu vi alguma coisa na primeira noite na caverna. Era enorme. Tinha forma humana e ele ficou nos observando enquanto nós dormíamos. O quê? Por que diz isso só agora? Eu pensei que fosse um sonho. Era muito maluco. As pessoas não contam as suas histórias porque acham que vamos achar que são loucas. Eu também o vi. Do que você está falando? Não posso acreditar que estou ouvindo tanta asneira. Se as pessoas veem essas coisas por aí, como nunca encontraram um corpo? Exato. Alguém já teria tirado em um a esta altura. A menos que esteja dizendo que é capaz de se esquivar das balas também. Talvez possa. Se souber que alguém vai atirar. Tudo bem, moça. Tra-la-la-la-la-la-la. Olha... só o que eu estou dizendo é que se existem, então eles devem ter uma habilidade natural para evitar o perigo. Nunca ouvi dizer que tivessem atacado uma pessoa. Bem, estamos devastando o bosque, diminuindo o espaço deles. O que faria se fosse um deles? Quero dizer, o que fariam para se proteger? Ouça o que dizem! O que acham desta vida? O sobrevivente do acidente comeu os cogumelos errados. Acho que eu acertei! Seu maldito idiota! Vá com calma, Berg. Berg, arma. Deixe-me em paz. Deixe-me em paz. Fica calmo. Deixe-me em paz. Jesus Cristo, Berg! Seu imbecil! Agora é definitivo. Nunca mais compro um livro seu. Jesus Cristo. Café? Sim, claro. Por que não? Obrigado. Pode deixar, eu pego. Obrigado. Está apertado. Obrigado. Desculpe pelo que aconteceu lá fora. Esqueça. Não dá nem para lembrar quantos idiotas como esse eu já levei. Mas o que foi que aconteceu? Como chamaria aquilo? O quê? Lá ouvi alguma coisa. Quando foi que fez a sua última expedição? O quê? Quando foi? Quando foi? Fique calmo, cowboy. Podia tê-lo matado. Jesus Cristo, eu sabia que a anticâmara estava vazia. Mas o que é que... o que é que você quer de mim? Eu quero que suma da minha frente. Você não trabalha mais para mim. Vou lhe pagar o que devo. Clayton é o guia deste grupo agora. O que é isso? Ele pode até ser um mentiroso miserável, mas ele atingiu alguma coisa. Vamos. O que você quer agora? Ouça, não diga nada a ninguém o que aconteceu aqui. Quando voltarmos à cidade, ou eu juro por Deus que vou processá-lo por difamação. Eu preciso manter minha boa reputação. Eu preciso.
Sabe, vir aqui foi uma decisão impulsiva. Para mim, ele era o único que tinha experiência. O erro foi meu. Por que esperou até agora? Depois que cancelaram a busca, eu fiquei entre a cruz e a espada. Muito bem. Bom, só o que precisava era desviar a corrente e reiniciar imediatamente a memória de leitura. E lá vai. É simplesmente limpo. Vamos lá, por onde eu começo? Vamos, eu quero acabar logo com isso. Vamos, pessoal. Estamos gravando, vamos trabalhar. Vamos. A Biocomp se tornou uma indústria internacional padrão entre os cientistas nas últimas duas décadas. Teríamos uma reunião de acionistas em breve. Eu devia fazer uma demonstração do Huxley, porque se não o mostrasse, nós teríamos desabado. Temos que inverter sua construção. Mas toda a tecnologia estava na cabeça dele. De seu criador. O desgraçado nunca pôs nada no papel. Eu só podia fazer vir até aqui e procurar o protótipo. Eu não tinha escolha. Então só viemos para procurar a máquina. Droga! Desculpe, mas o desvio da corrente está falhando. Mas tem mais coisa na fita, chefe. Eu ajeito num minuto. O que houve entre você e sua filha? Eu cuidava da empresa sempre trabalhando. Nos distanciamos. Ah, por favor, não minta para mim, Sr. H. Ei, desculpe. Como eu já disse, às vezes eu não consigo segurar as coisas na cabeça e acabo falando. Ela me odiava. Achava que eu era responsável pela morte da mãe. Por quê? Sabe de uma coisa? Eu gosto demais de navegar. Isso mantinha minha família unida e mantinha o meu casamento. Eu devia estar no barco com a mãe naquele dia. Mas não estava. Veio uma tempestade. Tara nunca me perdoou isso. Eu devia estar lá. Ela se distanciou. E os anos passaram. Meu Deus, os anos passaram. O quê? Eu só estava pensando. Não acaba de dizer que era você que tinha que cuidar da sua empresa e era você quem trabalhava? Sabe, isso me faz imaginar quem é que se distanciou de quem. Escuta, eu preciso dar uma descansada. Também estou cansado. Tá bom. Borg? Estava pensando quando ia aparecer. Você está bem? Ah, tô. Até demais. Não acho uma boa ideia você ficar sentado aqui sozinho. Por que não volta para o avião? Eu matei o que estava rondando aqui fora. E provavelmente eu salvei a pena de vocês fazendo isso. E o que eu recebo? Eu sou substituído por você. Um pequeno montanhês idiota. A vida é um monte de merda. Por que aceitou ser guia desta expedição? Achou que não iam perceber? A gente faz certas bobagens por dinheiro. Não, eu já guiei caras como você antes. Já era imbecil antes do dinheiro. Ah, vá se danar! Vocês viram?
Esse índio idiota me atacou! Droga! Droga! É isso. Consegui, consegui. Agora deu. Corrigi agora o curto. Deve parar de nos perturbar. Eu só fiz uns pequenos ajustes. Sim. Só não sei se vai dar para rebobinar essa coisa. Então, é melhor assistir agora. Sim, obrigado. De nada. Está funcionando? Certo. Acabamos de nos esborrachar, Deus sabe onde. Não temos como nos comunicar. E o único que pode nos ajudar agora é o TLE, mas não sabemos se ele funciona direito. Então aqui terá que ser o nosso lar durante algum tempo. Aconteceu uma coisa bem estranha. Logo após a queda, encontramos sangue na fuselagem. Batemos em alguma coisa quando caímos, mas não achamos nenhuma pista. O salgueiro parece chorar. Parece chorar, chorar sobre mim. Certo. Parece que tem alguém fazendo uma brincadeira de mau gosto. O Jim perdeu uma foto da filha dele. A cigarreira do professor desapareceu. Um tripulante escondeu sua carteira por dentro da parede. A única coisa é que ele era o único que sabia que estava lá. Então eu não entendo. Eu acho que estou enlouquecendo. Olha, temos que sair daqui agora. Estamos correndo perigo. Alguma coisa lá agora. Mas o que é isso? Depressa, vamos. Meu Deus, o que está acontecendo? Dá, quer brincar comigo? Vou te machucar amanhã. Sem dúvida. Certeza total. Passaram-se 12 horas desde que a coisa tentou entrar. Nós não vemos nada e ela não nos deixa sair. Nós não podemos ouvi-la. Ela fica se mexendo. Ah, o que é isso? Caramba, amigo não serve. Ah, o que é isso? Se eu não estivesse vendo isso aqui, eu jamais iria acreditar. Ontem fomos arrastados ao local da queda. Não sabemos o que é a coisa lá fora, mas com certeza é incrivelmente forte. Sabemos que está lá fora em algum lugar. Burke! Burke! Droga, agora o que é? Premonição de que não vou sair viva disto. Eu acho que vou morrer aqui. E se isso acontecer, tem uma coisa que eu quero dizer. Uma coisa que eu quero dizer faz muito tempo. Mas eu sempre estou furiosa, ou assustada, ou sou egoísta. E sabe, eu nem mesmo me lembro porque estou furiosa. Eu quero que você saiba que eu te amo. E que eu nunca deixei de amar você, pai. E que eu sinto muito, pai, se eu tenho sido um peso. Eu não parei de ficar fugindo até hoje. E por favor, não se culpe por isto. Não foi culpa sua. Foi só uma coisa que aconteceu. Te amo, pai. Ah.
Borg, seu imbecil. Oh, meu Deus. Eu ainda não entendo. Ele os manteve dentro do avião, arrastou-os por vários quilômetros e... Por quê? Talvez tivesse assustado. Essa coisa não estava assustada. Olha, os animais ficam mais agressivos quando encurralados. Acordem, somos os próximos. Eu lembro de ter lido em algum lugar que pinturas rupestres são uma cerimônia antes da caçada. E daí? Não era a pintura de uma ave lá na caverna. O quê? Era este avião. Olha, na fita, Tara disse que viram sangue por fora do avião. Foi daí que eles conseguiram a amostra. Talvez tenham batido numa dessas coisas quando caíram. Algum membro da família. E ele matou todos como vingança. Ainda não temos certeza de que estão mortos. Sim, nós temos. Por onde você andou? Precisamos ir embora agora mesmo. O que você encontrou? Esqueçam. Por que não responde para a moça? O que você encontrou? Não é algo que queira ver, senhora K. Vamos. Pense nas utilizações médicas, forenses, também legais, de todo tipo. Muito dinheiro. Não tem fim. Muito dinheiro.
Marla? Marla! Mas ela estava no avião. Não devíamos ter deixado ela sozinha. Escutem, essa coisa quer realmente que a gente vá embora. Há algum sinal de Marla? Não, e a máquina sumiu também. Peguem o que precisarem, temos que encontrá-la. A fita está intacta, mas nem sinal do localizador TPS. É melhor sair daqui. Vamos indo. Vamos. Será que nós podemos sair daqui agora? Por favor! Macaco, você não vai alugar nenhum, eu não vou alugar nenhum. Senhor H, pode evitar isso, talvez ele entenda o senhor. Conto com isso. Vamos, vamos, andem, andem. Vamos. Você ouve? Sim. Ele está na minha mira. Olha isso. Acertou ele. Eu sei. O que você acha? O que eu acho? Ele quer alguma coisa que nós temos. Ei, Plas, você disse que já foram vistos milhares de vezes pelo mundo todo, certo? Mas nunca se obteve uma prova real, certo? E se nós temos essa prova real? E daí? Só uma pergunta. O que ele sabe de biotecnologia, ou GPS, ou computador? Basta soltar a caixa, Rara! É só um maldito animal! Olha, ele pode até não entender o que essas coisas realmente fazem, mas ele sente o perigo! É tudo ou nada, você tem que deixar a caixa! Harlan,
Essa coisa fica sozinha ou fica com você? Parece bem justo. Essa coisa matou a minha filha. O que está fazendo? Vocês vão, eu vou apostar em mim. Harlan, volte aqui! Harlan! Cristo! Ouçam aqui os dois, fiquem perto de mim. Vamos descer o rio, tá bom? Vamos lá! Thank you.
A figura de uma ave lá na caverna. Era este avião. Aconteceu uma coisa bem estranha. Depois da queda, nós encontramos sangue na fuselagem. É claro que nós batemos em alguma coisa quando caímos, mas não achamos nada na pista. Disse que viram sangue fora do avião. Talvez eles bateram em alguma dessas coisas quando caíram. Um membro da família. E ele matou todos por vingança. Quando o grupo de resgate voltou de mãos vazias, Plas disse que tinham sido atacados por um Sasquatch. Clayton, Nick e Harlan negaram essa versão. As autoridades descreveram Plas como delirante e potencialmente perigoso para si e para os outros. Foi levado para um hospital em Seattle para análise psiquiátrica.